Olá pessoal, tudo belezinha? Vovô Giba voltando hoje, dia 8 de setembro, com mais um vídeo para dar uma notícia que, se concretizada, será sensacional, tornando a equipe do Esporte Clube Internacional uma das mais fortes da América Latina. Foi anunciado, não foi anunciado, né? Mas recebi informações que o Inter está fazendo, ou já fez, né, uma oferta para o Roberto Tucu Pereira. Foi feita hoje, pela manhã, esta oferta ao Roberto Tucu Pereira. E uma oferta bem plausível e possível de acontecer, né, a concretização dessa contratação. Hoje é 8 de setembro. Nós temos até o dia 15 de setembro para escrever para o Brasileirão e até o dia 23 para inscrever jogadores ainda para a fase final da Libertadores, semifinais e, caso passe, o que eu estou confiante, para a final. Roberto Tucu Pereira estava na Juventus da Itália e está livre. Então, ex-Juventus e ex-seleção argentina, um dos maiores meios de campo do mundo. Um dos maiores meios de campo que a Argentina já teve, Roberto Tucu Pereira. Ele recusou a proposta do Palmeiras. Palmeiras até ontem estava aguardando a resposta dele e ele acabou recusando. Tanto a do Palmeiras, que era uma grande oferta, né? Recusou também do Santos e do Botafogo. Ele pretendia ficar na Europa, mas a única proposta, né, que ele realmente teve, além de clubes pequenos da Europa, foi do Beşiktaş, né? Foi do Beşiktaş da Turquia. Então ele está, conforme resposta, né, dele, avaliando a proposta do Beşiktaş e vai, a partir de agora, antes de fechar com o Beşiktaş, avaliar a proposta do Inter. Beleza, pessoal? Esta é uma informaçãozinha aqui de última hora, tá? É um videozinho rápido aqui que o vovô fez para fazer o anúncio, né, desta sondagem, desta oferta que foi feita ao Roberto Pereira. Tucu Pereira, né, como é mais conhecido. O jogador tem 32 anos, 1,82 m, 74 kg e meio-campista. Já pensou? O meio de campo do Internacional formado por Arangues, né, Johnny Arangues, Tucu Pereira e Alan Patrick. Fora os outros que nós temos ainda para colocar ali, né? Bruno Henrique, né? Mais alguns aí, Maurício. Gente, se isso se concretizar, meu Deus, podem comprar a faixa. Podem comprar a faixa de tricampeão da América. E pro ano que. E não sei não, hein? Se passar, for a tricampeão da América, é time para fazer frente aos europeus no Mundial. Aos europeus e aos árabes, né? Porque os árabes também estão se reforçando para caramba, né? Beleza, pessoal? Eu não podia deixar de trazer essa noticiazinha aí. Aí, para aqueles camaradas que ainda não são inscritos no canal do Vovô Giba, deixa aquela forcinha aí. Segue o conselho do meu amigo aí. E aí, torcida colorada, se inscreve aí no canal, ative a notificação e vamos que vamos, vamos aí. Beleza, alemão. Ok, pessoal, siga o conselho do alemão aí. É, deixa aquele joinha no vídeo. Inscreva-se no canal para dar uma força pro vovô. O vovô está com poucos seguidores. Precisa de um maior alcance, né? Tem dado notícias relevantes, como a primeira mão da contratação do Dalbert, né? Já lá no Maggio, né? O Maggio também, né? No início, quando das tratativas, também já não sei que haveria contratação, que ele iria se apresentar.
Então a gente tem algumas informações importantes, né, de bastidores. Não vou revelar as fontes, né? É óbvio que não, né? O vovô não é tão burro assim, mas tem informações importantes lá de dentro. Beleza, pessoal? Então deixa aquele joinha, inscreva-se no canal e ative o sininho e até a próxima bomba. Tchau. E vamos aguardar Tuco Pereira, né? É contratação para encher aeroporto, mais ainda do que foi o Enner Valencia. Beleza, pessoal? Um abração a todos e até o próximo vídeo.